Olá, queridos, graça e paz! Hoje nós vamos estar orando a oração do Salmos 91 e pode ter certeza que depois dessa oração a sua vida vai ser transformada pelo poder da oração do Salmos 91. Se você chegou nessa oração, fique até o final, porque Deus tem uma grande resposta para a sua vida. A sua vida vai ser impactada, porque Deus tem vitória para a sua vida. Deus tem vitória para sua casa. Deus tem portas abertas. Deus tem cura, milagre. E no final dessa oração, eu vou estar profetizando na sua vida. E Deus vai estar cumprindo todas as promessas na sua vida. Eu me chamo Leandro Silva e nós vamos estar junto orando a oração mais forte do Salmos 91. Essa oração tem abençoado vidas de milhares de pessoas. Tem muitas pessoas fazendo essa oração com fé e recebendo o milagre da parte de Deus. Porque essa oração do Salmo 91 é uma das orações mais fortes contida na Bíblia. Essa oração tem abençoado, impactado vida de milhares de pessoas. A oração mais forte do Salmos 91 vai abençoar a sua vida, vai jogar a inveja por terra, as muralhas por terra. Todo mal vai ser repreendido. Eu já quero pedir para você se inscrever aqui no canal. Se inscreva aqui no canal e ativa esse sininho. Tem oração toda semana. Esse canal vai ser bênção do Senhor na sua vida. Eu quero estar lendo já o Salmo 91, que diz assim: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é meu Deus, meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com suas penas. Debaixo das suas asas estará seguro. E a sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que entre na escuridão, nem mortandade que assole o meu dia. 1000 cairão ao teu lado, 10000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, Senhor, é o meu refúgio, o Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos anjos dará ordem a teu respeito, para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão as suas mãos, para que não tropece com teu pé em pedra. Pisará o leão e a áspide, calcarás os pés do filho do leão e a serpente, porque tão encarecidamente me amou. Também livrá-lo eu, pô-lo-eu no alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo eu e glorificarei. Darei abundância de dia e lhe mostrarei a minha salvação. Olha, o Senhor dá ordem aos anjos a teu respeito. Pode ter certeza que os anjos do Senhor tá trabalhando em seu favor. Por que isso? Porque Deus dá ordem aos anjos para trabalhar em nosso favor, para nos guardar. A Bíblia fala que o anjo do Senhor acampa ao redor dos que o temem e o livra de todo mal. Quem está acampado do seu lado é o anjo do Senhor. É o anjo do Senhor que tem livrado a sua vida. É o anjo do Senhor que tem estendido as mãos e dado livramento você e a sua família. Nessa oração mais forte do Salmos 91, eu quero te dizer que nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque o Senhor está do seu lado. O Senhor está com você no tempo de angústia, no momento de angústia, no momento de aflição. O Senhor está do seu lado. No momento de desespero, no momento que você acha que está tudo perdido, tudo dando errado, as coisas não estão dando certo, o Senhor que está com você. É o Senhor que vai trabalhar na vida da sua família. É o Senhor que vai abrir a porta para você. É o Senhor que vai salvar toda a sua família. Descansa no Senhor, porque o Senhor tem o melhor dessa terra para você. Nessa oração mais forte do Salmos 91, eu quero profetizar na sua vida chuvas de bênção. Dias melhores virão da parte do Senhor. O Senhor vai te surpreender de maneira extraordinária, de maneira sobrenatural, porque o Senhor é o nosso pastor.
e nada nos faltará. Nós temos que invocar o nome do Senhor, nós temos que adorar aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Ei, descanse em paz. Descansa no Senhor. O Senhor tem o melhor para você. O Senhor tem uma mesa preparada para você. A Bíblia fala no Salmo 23, o salmista disse: prepara uma mesa perante mim, na presença do meu inimigo, unge a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Ei, o Senhor já ungiu a sua cabeça com óleo. O Senhor já te separou para uma obra maior. O Senhor já te capacitou para uma obra maior. Então, descansa em paz, que pode ter certeza que o Senhor está trabalhando em seu favor. Eu quero pedir para você deixar aqui embaixo os seus pedidos de oração. Deixa aqui embaixo o seu nome, o nome da sua família, os seus pedidos de oração, que eu vou estar intercedendo a Deus em seu favor. Olha, faça até o final, porque no final dessa oração eu vou profetizar bênçãos e vitória na sua vida, e Deus vai estar cumprindo toda a boa obra. Vamos orar com fé. Amantíssimo Deus, eterno Pai, nessa oração dos Salmos 91, Senhor, eu quero, meu Pai amado, te entregar, Senhor, a cada pessoa, meu Pai, que ouvir essa oração, meu Pai. Senhor, essa oração mais forte dos Salmos 91 tem abençoado muitas pessoas, Senhor. E eu creio que nessa vida não vai ser diferente. Eu creio que nessa família não vai ser diferente. Porque o Senhor é um Deus todo-poderoso. O Senhor é um Deus fiel. O Senhor é um Deus criador de tudo. Um Deus que conhece tudo e sabe tudo, Senhor. Cobre, meu Pai amado, as nossas vidas, meu Pai, com essa oração, Senhor. Senhor, não deixa, meu Pai, que o inimigo venha nos envergonhar, Senhor. Não deixa que o inimigo venha armar laço, Senhor, para tirar vidas de pessoa, Senhor Pai. Dê livramento do acidente, Senhor. Dê livramento na família. Dê livramento no local de trabalho, Senhor. Meu Deus, ó Pai, eu posso sentir a sua glória. Eu posso ver pelos olhos da fé o Senhor trabalhando, o Senhor operando, o Senhor fazendo grandes coisas, ó Pai. Porque o Senhor é um Deus fiel, um Deus verdadeiro, Senhor. Meu Deus, quebra toda maldição, Senhor. Lança toda inveja por terra. Tudo que tem impedido essa pessoa prosperar, tudo que tem impedido essa pessoa, meu Pai, passar pela essa porta aberta, Senhor. O inimigo tem lutado para trancar a porta, para fechar a porta, mas o Senhor, meu Pai, é um Deus que abre porta. O Senhor, meu Pai amado, é um Deus, ó Pai, que abre porta onde não tem, e a porta que o Senhor abre, ninguém pode fechar, Pai. Nessa oração mais forte do Salmos 91, meu Deus, eu creio que o Senhor tem vitória, eu creio que o Senhor tem milagre, eu creio, meu Pai, que o Senhor tem resposta, meu Pai. Senhor, essa oração do Salmos 91 tem abençoado muitas pessoas. Essa oração do Salmos 91 tem abençoado milhares de pessoas, meu Pai. Senhor, olha aí essa mulher, Senhor. Olha aí essa mulher angustiada, Senhor. Olha aí esse homem, meu Deus, vai visitando, Senhor. Vai confirmando a tua vitória. Vai confirmando o teu milagre, Senhor, na vida dessa jovem, na vida desse jovem, dessa criança, meu Pai. Senhor, vai abençoando e abrindo porta, Senhor. Vai jogando toda a maldição hereditária por terra. Vai jogando todo espírito, meu Pai, maligno, que tem trancado, meu Pai, as portas para essa pessoa. Meu Deus, ó Pai, eu profetizo a paz, eu profetizo a vitória, eu profetizo conquista, meu Pai. Eu profetizo providência do Senhor, porque o Senhor é um Deus fiel, o Senhor é um Deus verdadeiro, o Senhor é um Deus que tudo pode. Meu Deus, ó Pai, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará, meu Pai. É a tua palavra que diz, Senhor. Meu Deus, ó Pai, eu creio, meu Pai, nessa palavra. Eu creio, meu Pai amado, que o Senhor tem o poder de curar, meu Pai. Quantas pessoas estão enfermas, Senhor? Quantas pessoas estão no leito de hospital, meu Pai? Quantas pessoas, meu Pai, estão em cima de uma cadeira de roda? Quantas pessoas, meu Pai, estão em cima de uma cama, Senhor? Vai livrando, meu Pai, vai jogando toda enfermidade por terra. Meu Deus, ó Pai, eu profetizo a cura, meu Pai. Aonde tiver, meu Pai, um paralítico, meu Pai amado, aonde tiver uma pessoa sofrendo com enfermidade, meu Pai, eu libero uma palavra de cura, eu libero uma palavra profética, Senhor, na vida dessa pessoa. Senhor, sela a tua vitória, confirma o teu milagre, confirma a tua obra, Senhor. Meu Deus, vai lançando por terra, vai lançando toda a bandeja, toda a muralha, todo impedimento por terra, Senhor. Joga, Senhor,
toda a muralha por terra. Joga todos os grilhões, ó Pai, todo o projeto do adversário, todo o projeto de destruição, todo o projeto do inimigo, ó Pai, que o Senhor venha lançar por terra, Senhor. Porque o Senhor, meu Pai, é um Deus de vitória. E operando o Senhor, quem impedirá? Quem impedirá o trabalhar do Senhor, meu Deus? Quem impedirá quando o Senhor quer nos abençoar? Meu Deus, ó Pai, eu creio no milagre dessa mulher. Eu creio no milagre desse homem, ó Pai. Eu creio, meu Pai amado, na providência do Senhor, no Deus que vive e reina para sempre. Todo o poder está nas suas mãos. E operando o Senhor, quem impedirá? Ninguém consegue impedir quando o Senhor quer trabalhar. Ninguém consegue impedir quando o Senhor quer trabalhar. O Senhor é o Deus poderoso. O Senhor é um Deus criador de tudo. É o Deus que fez tudo. O Deus que conhece tudo, Senhor. Confirma a tua vitória. Confirma o teu milagre. Confirma a tua bênção. Sela a tua vitória, meu Pai. Sela o teu milagre, Senhor. Meu Deus, ó Pai, vai lançando a muralha por terra. Vai lançando os grilhões por terra, Senhor. Meu Deus, essa pessoa que chegou até aqui é porque ela está crendo, Senhor. Nessa oração mais forte do Salmos 91, eu profetizo vitória. Nessa oração do Salmos 91, eu profetizo milagre. Eu profetizo portas abertas. Eu profetizo cura. Eu profetizo transformação. Eu profetizo em nome de Jesus libertação. Eu profetizo paz, eu profetizo renovo, eu profetizo restituição, eu profetizo as bênçãos do Senhor na vida dessa pessoa, que o milagre venha acontecer, que a vitória venha chegar, que algo sobrenatural, Senhor, nessa oração mais forte do Salmos 91, eu creio, meu Pai, que todas as pessoas, ó Pai, que fazer essa oração com fé vai alcançar a vitória, vai alcançar o milagre, vai alcançar a providência, vai alcançar o renovo, vai alcançar a transformação, a restituição. Meu Deus, ó Pai, o Senhor é um Deus poderoso. Se essa pessoa chegou até aqui, meu Pai, é porque ela está crendo na sua vitória, é porque ela está crendo no seu milagre, é porque ela está crendo na sua transformação. Meu Deus, ó Pai, eu já vejo, meu Pai, janela dos céus aberta e o Senhor abençoando, ó Pai, famílias. Eu já vejo portas abertas, ó Pai, da tua parte. Meu Deus, eu já posso contemplar pelos olhos da fé o Senhor operando maravilha, o Senhor, meu Pai, operando milagre. Senhor, essa oração do Salmos 91 vai impactar a vida dessa pessoa. Essa oração mais forte do Salmo 91 vai abençoar essa pessoa de maneira sobrenatural, de maneira, meu Pai, que o Senhor, meu Pai, vai abrir as comportas do céu e vai mandar chuva de vitória, chuva de bênção, chuva de paz, de conquista e de renovo. Senhor, eu sinto a tua presença, orabanda cantaraia. Meu Deus, ó Pai, eu posso ver o Senhor operar, eu posso ver o Senhor trabalhar. Sela a tua vitória, confirma o teu milagre, Senhor, em nossas vidas. Se você quiser receber mais oração, clique aqui na tela final aqui, ó. Vou deixar outra oração do Salmos 91. Clique aqui nessa tela final, que tem uma oração para abençoar a sua vida. Essa oração vai impactar. E não se esqueça de compartilhar. Compartilhe o máximo de pessoas que você puder. Que Deus te abençoe.